científica. Mas você está falando baseado em o quê, doutora? Nas vozes da sua cabeça? Não. Em evidência, em artigo. STAB, ferramenta de 2023. Você sabia? Você conhece? Aí você vai dar um banho nos seus colegas, porque você sai na frente. Você sai, você é referência, você já está a um nível elevado. Vem comigo. Então a gente vai avaliar articulação em músculos, a gente vai avaliar tecidos intraorais e extraorais, tá? Avaliação de língua, posição de língua e fundo de língua, a questão de quanto que é a abertura da passagem do ar, tá? Vamos avaliar também dentes e restaurações, vamos avaliar refluxo desse paciente, respiração, fluxo nasal desse paciente.